E aí galera, beleza? Meu nome é Beto Lins. Começo hoje uma série de 4 vídeos onde abordarei os modos gregos. No caso, vou abordar hoje o modo dórico, mostrar alguns exemplos para vocês de como eu gosto de improvisar nesse modo, quais as ferramentas que eu utilizo, um pouco da harmonia modal que nós vamos tocar junto com o Clay, tá? E esses modos vão nos ajudar a descobrir mais ferramentas para a improvisação, ok? Acompanhe comigo cada um dos exemplos.
Esse vídeo tem o apoio da Borne Amplificadores. Valeu, até a próxima!